chegando na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, para se comunicar com você do leste, com você do nordeste, o Balanço Geral. A partir de agora, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira, a TV Leste. Eu e você somos orgulhosamente parte desse timaço da informação. Sobe o som! Balanço Geral. Apresentação, Nicomedes Felício. Tchau, silêncio! Não me abandone. Vem comigo que a informação tá no ar. Terça-feira, 25 de outubro de 2022. E o BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Ibituruna. Aí mostrando aquela tradicional panorâmica de Governador Valadares, hein? Tem uma sombrinha boa aí, hein, Jarão? Olha lá. O sol não tá rachando, não, Amonia. Que sombrão que tá aí em cima da cidade. Hã? Olha lá. É. Tem também imagens da nossa câmera instalada no prédio da emissora, aqui na Vila Rica. Em destaque, esse bairro querido, Vila Pretas, aí cortado pela 116, a BR do Progresso, que liga esse Brasil. 29 graus de temperatura, umidade relativa do ar entre 54% e 99%, água, hidratação, senão a garganta do comunicador não aguenta. Nesta edição você vai ver, vem comigo. Mãe que matou o filho depois de dar à luz, isso em Fabriciano no ano passado, né? No ano de 2020, né? Ela é presa no Espírito Santo, ano retrasado. Circuito de segurança mostra distribuidora de gás sendo furtada e dupla, levando botijão em Governador Valadares. É, o preço do gás tá alto, mas não é pra ficar furtando botijão, não, ué. Na cidade de Ladainha, 9 mandados de busca e apreensão são cumpridos hoje, durante a operação Triplo X, ou Triplo X, como queiram. E as notícias não param por aí. Tem esporte no BG, tem entretenimento e a sua participação, claro, no WhatsApp da TV Leste, 991111443. A gente ama receber sua mensagem e colocar aqui no telão do BG. Muitíssimo obrigado a você que nos assiste pela fanpage da TV Leste no Facebook e a você que nos segue no Instagram, @TV Leste OF, no meu pessoal, @Nicomedes Felício. Vem comigo que tem informação no ar.